今回決めるのは君の処遇をどちらの兵団に委ねるかだ。憲兵団か調査兵団か。まず憲兵団の案を聞かせてくれ。はい。我々はエレンの人体を徹底的に調べ上げた後、速やかに処分すべきと考えております。彼の巨人の力が今回の襲撃を退けたことは事実です。なのでせめて我々人類の英霊になっていただきます。そんな必要はない。今すぐに殺すべきだ。奴は神の英知である壁を欺き侵入した害虫だ。ニック司祭殿、静粛に。次は調査兵団の案を伺おう。我々調査兵団はエレンを正式な団員として迎え入れ、巨人の力でウォールマリアを奪還します。以上です。ん？もういいのか？はい、彼の力を借りればウォールマリアを奪還できます。何を優先すべきかは明確だと思われます。だが今回の奪還作戦の報告書にこう書いてある。巨人化の直後、ミカサ訓練兵へ拳を振り抜いたと。彼は巨人の力を制御できていません。人類の命運、人材、資金を託すべきか疑問があります。あなた方は巨人を見たこともないくせに何をそんなに怖がっているんですか。まずいか。いや、言ってやる。思っていること全部。力を持ってる人が戦わなくてどうするんですか。生きるために戦うのが怖いって言うなら力を貸してくださいよ。この腰抜けどもめ、いいから黙って全部俺に投資しろ。構えろ。はっ。待って。これは持論だが、しつけに一番効くのは痛みだと思う。今お前に必要なのは言葉による教育ではなく教訓だ。しゃがんでいるからちょうど蹴りやすいし、こいつは巨人化した時力尽きるまで20体の巨人を殺したらしい。敵だとすれば知恵がある分厄介かもしれん。こいつをいじめた奴らもよく考えた方がいい。本当にこいつを殺せるのか。ソト、ご提案があります。なんだ。エレンの巨人の力は不確定な要素を多分に含んでおり、危険は常に潜んでいます。そこでエレンの管理をリヴァイ兵士長に任せ、その上で壁外調査に出ます。ほう、できるのかリヴァイ。殺すことに関しては間違いなく、問題はむしろその中間がないことにある。エレンが巨人の力を制御できるか、人類にとって利がある存在かどうか、その調査の結果で判断いただきたい。結論は出た。エレン・イェガーは調査兵団に託す。Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag Super Mega Like, subscreva, ative o sininho, ataca onde está
Titans, isto cada vez está melhor. Houve estas cutscenes iniciais, foram brutais, brutais, brutais. Eles estavam para matar o Eren e depois não mataram, porque o Levi veio salvá-lo. Ele deu-lhe porrada, mas era mesmo propósito para tentar salvá-lo, amiguinhos. Pois é, de outra forma não ia resultar. Ok? E agora estou aqui no corpo de expedição, nas forças do corpo de expedição, para tentar acabar com os titãs. Ok? Bora lá. Vamos ver o que é que se passa. Acho que tenho de falar com este, não há mais nada para fazer. Então, tu és um novato. Ok, vamos falar. Diz-me quem tu és, meu. Levas pontapés nas fuças que até te arrebento os olhos. O Eren foi aceito no reconhecimento, na escolta de reconhecimento. Eles estão todos surpreendidos como é que o capitão escolheu um gajo como este. Ok, alguns estão a favor de trabalhar com o Eren, outros nem por isso. Ok. Ok, estes são os quatro elementos os quatro elementos principais do esquadrão do Comandante Levi. São os mais mortíferos de todos. Ok, esta está a fazer uma investigação com os titãs que capturámos nos episódios anteriores. Se ainda não viste como capturámos os titãs, tens aí link na descrição para ir ver. Ok, ela quer fazer experiências com o Eren, quer que ele se transforme em titã, não é? Problemas. Ok, os titãs que foram capturados foram mortos. Isto acontece totalmente igual na série. E alguém os matou porque não queriam que fossem investigados, não é? Alguém os matou porque não queriam que eles fossem investigados. Que é isto? Ok, eu não vou falar contigo agora, meu. Isto deve ser missões secundárias, eu não estou aqui agora para fazer missões secundárias. Ah, olha, deixa-me ir, vamos aqui ver como é que estamos de armas e assim. A ver se dá para fazer aqui upgrades. Deixa ver. Novos desenvolvimentos para espadas, para a minha espada especialíssima. É esta a minha. Temos a Lollipop Christmas e temos esta, que é a minha. Mas isto eu já tenho. Adquiridos. Isto eu já tenho. Ah, agora é que. Desenvolvimentos adquiridos. Ok. Modificações de equipamento. A que está equipada é esta. Falta a Upgrade Iron Bamboo. Falta a Upgrade Iron Bamboo. Mas onde é que eu compro isto? Eu compro isto aqui ou não? Eu nunca consegui comprar nada disto. Oh, não há. Só upgrade. É porque aquilo ainda não dá para... É porque ainda não dá para aumentar a minha arma, meu. Não é? Pois, não dá. Ok, bora lá. Olha a Mikasa. Ah, então. Mikasa, Armin. Ai, aqueles dois estão ali atrás, amiguinhos. O que vão ser aqueles dois? Eu não vou dizer mais nada para agora. Ok, os titãs que eram testes de... Que os titãs estavam presos para fazer testes, que eram sujeitos para fazer testes, foram mortos. E eu sei quem foi. Epá, se calhar até está aqui agora um por cima de mim. Acho eu. Eu não vou dizer mais nada. Que é para não dizer... Não dar spoiler. Eren!
Ok, parece que somos todos no corpo de expedição. Ok. Annie foi para a polícia do regimento. O Marco morreu. Eren, tu tentaste matar a Mikasa quando transformaste-te em Titã, não foi? Parece que não tens a habilidade para controlar os teus poderes de Titã. Eu acho que é mesmo. Ok, eles estão todos a duvidar se conseguem contar com o Eren ou não, mas... eu acho que eles vão poder contar com o Eren. Eu acho que eles vão poder contar com o Eren. Fica aí para ver, porque eu acho que eles vão poder contar com ele. Temos missão aqui deste lado. Finally, missão está aqui. E quem é? É a Mikasa. Ok, ela nunca vai esquecer o que aconteceu. Ok. Portanto, nunca vai esquecer o que aconteceu antes dele ter virado contra ela quando se transformou em Titão. E ela vai acreditar sempre nele, pois é? Ok. Ela não vai deixar que nada aconteça novamente. Nada de igual aconteça novamente como foi quando ele se virou contra ela. Ok, bora. Vamos lá. Vamos ver o que é que isto vai dar. Ela precisa de entrar na expedição que vai acontecer a seguir. Ok. E nós estamos prontos. E vamos ser a Mikasa. Vamos ser a Mikasa. Vamos ser a Mikasa. Caça, caça. Também luta para caraças a Mikasa. Pois luta. Ok, aí vai a expedição para tirar o Eren daqui. E eles vão tentar recuperar a muralha. Não é? Eu acho que vai ser. A humanidade dá outro passo em frente. Mostra-nos o que vocês são capazes de fazer. Estão com o zig-zag, conseguem fazer muito. Estão com o zig-zag, conseguem fazer tudo. Não é muito tudo. O começo da 57ª expedição. Para investigar sobre os titãs, para saber o que é que eles andam a fazer. Mas eles realmente... querem é outra coisa, mas vai. Eu não te vou dizer mais nada agora. Ok, subject to the surrounding town before Eren core forces appear. Temos de livrar isto dos titãs antes do Eren aparecer. Caraca. Toma. E são tantos aqui. Ok. As forças do Eren apareceram no campo de batalha. Eu de frente não acho que consigo atacar, meu.
Ok, pulsão. Ok, bora, bora. Tenho de ir ter com o grupo de exploração do Eren. E dizer que tenho de ir com eles, não é? Ok, aqui está. Cavalo. Ok, este foi limpinho. Toma. Vamos apanhar aqui. Meu, então... Ok, está ali mais... Ah, ok, é ali onde está o escudo. Tudo jogado. Ok, morto. Caraca, o gajo tinha posto, há bocado a mão à frente. Estes gajos estão a ficar inteligentes. Ok. Oh! Ok, bora usar aqui poder para limpar estes gajos todos rapidinho. Ok, cavalo, cavalo, cavalo. Ok, vamos lá para o nosso destino final. Bora, bora, bora. Destrói os distritos com canhões. Mas eu já não estou lá, não é? Eu não sei. Parece que todos têm de chegar, mas é aqui. Não é? Há outros distritos para eles para passarem. Onde é que estão os canhões?
Tá ali. Então, os canhões estão aqui. Ok, tritos já estão. Ok, podemos avançar, não é? Ymir, o Connie. O que é que se passa aqui, meu? Não é para ir ainda para aí? Não. Não é para ir para aí ainda, meu. Ok. É porque falta mais alguém. Ah! Levas nas putas! Uma outra vez. Missão falhada. Ok, poção. Precisamos de poção. Ali estão forças do Erwin. Ok, eu tenho de ver se por onde é que ele anda e ajudá-lo. Monta, caraças! Ok. Caraças, o que é que andas aqui a fazer? Ok, agora parece que é para ir para ali. Mas espera, ele não vem, meu. Ah, vem. Vem. É por aqui. Fogo. Podemos sim, podemos ir por aí, Erwin. Sim, tens razão. Não estava fácil.
subjugação final. Epá, este tem cara de esperto. Ok, as pernas já foram. O braço já foi. Ok, já podemos subjugá-lo. Já está. Ai, a Mikasa é do caraças. Agora subjugar os jandarmes mais grandes. Ah, ainda há mais. Não é só um. Também estava para parecer fácil demais. Ok, vamos usar aqui. Temos de ir ao braço, temos de ir ao braço. Ok, já está, já está. Agora podemos deixar a área da cidade antiga. Ah, mas não foi fácil, amiguinhos. Super mega likes. Subscreve, ativa o sininho para não perderes nada. É só no zig-zag. Adeus e até ao próximo. Fui!